Bom, senhores, boa noite. Dia 12 de julho de 2021. Como sempre, eu começo pedindo que vocês confirmem aí que estão me escutando bem aí pelo bate-papo mesmo, por favor. Maravilha, obrigado. Bom, hoje a gente vai entrar naquele terceiro momento, digamos assim, do curso, né? A gente vai mudar um pouquinho o estilo do assunto, né, que a gente vai, do conjunto de assuntos que a gente vai abordar. Ah, peraí. Tinha entrado o YouTube aqui. Bom, então a gente vai entrar num outro conjunto de tópicos aí que vai ter um estilo aí um pouquinho diferente em relação ao segundo momento, né? A gente estava falando dos tópicos bem próximos aí da arquitetura de hardware, memória, alocação dinâmica, e agora a gente vai falar de um tema um pouquinho mais matemático, digamos assim, que é o tema da recursão ou da recursividade. Que, dito de uma forma muito simples, é basicamente a possibilidade que uma função tem de fazer uma chamada a ela mesma, uma chamada recursiva, mas que permite aí a gente desenvolver uma série de novos paradigmas aí de projetos de algoritmos e tem uma conexão aí com alguns tópicos de matemática. A gente vai falar um pouquinho disso aí ao longo das próximas aulas. A gente vai ter duas aulas sobre recursão que vão ser bem básicas, né? Que vão ser antes da prova 1, antes da P1, que é na semana que vem, que a aula de hoje é a aula de quarta-feira. Na semana que vem a gente tem a prova na quarta e uma aula de dúvidas, revisão e exercícios na segunda-feira. E a gente ainda vai falar um pouquinho de recursividade após a P1. Deve ter mais uma aula ou duas aulas, dependendo do nosso ritmo aí. Como sempre, eu lembro os senhores que estamos gravando a aula, estamos redirecionando lá para o YouTube. Então, estão todos aí a princípio de acordo e cientes, e quem preferir, fica à vontade para usar os canais escritos aí, o bate-papo, ou aguardar o fim da aula para usar o áudio, ou até mesmo se for algo muito relevante, assim, que não possa aguardar, pode pedir que eu posso, por alguns instantes, interromper a transmissão em casos excepcionais. Bom, é isso. Vamos começar a nossa aula. E aquilo que eu comentei, né? A função recursiva é, de uma maneira muito simples, uma função que, ao longo do seu código, faz uma chamada a uma função que é ela mesma, né? Faz uma chamada recursiva a ela mesma. Então, e agora que eu estou vendo que a gente está com aquela transição esquisita, né, que vai incomodar vocês. Deixa eu fazer uma coisa. Rapidamente vou interromper o compartilhamento para corrigir isso. Bom, voltando aqui. E aí, assim, qual é a importância, né, da recursividade ou da recursão em programação, em construção de algoritmos, né? Assim, a princípio você poderia imaginar que você seria capaz de resolver qualquer problema sem que uma função precisasse fazer uma chamada a ela mesma, né? E na verdade, de maneira muito estrita, lá dentro do computador, né, lá no código que está sendo de fato executado pelo seu computador, os algoritmos que estão sendo executados são eminentemente não recursivos, tá? A recursão é uma abstração que a gente consegue implementar em alto nível, mas lá no baixo nível, lá no código, aquela recursão se transforma num algoritmo iterativo, né, como a gente costuma chamar. Mas, ainda assim, em alto nível, é uma abstração muito útil e é a maneira mais natural, né, da gente começar a entender por que que ela pode ser útil
é pensar que uma série de funções que a gente utiliza, especialmente no campo da matemática, né, são funções que têm uma definição naturalmente recursiva. Tá? E aí a gente tem três que são bem famosas, né, bem conhecidas aí por todo mundo, que são somatório, você tem muitas outras, tá? Mas você tem o somatório, fatorial e Fibonacci, cada uma delas com uma definição muito naturalmente definida a partir de uma recursão, a partir de algo que matemática a gente chama de relação de recorrência, tá? Esse é um outro nome, deixa eu botar nossa canetinha aqui. A gente chama isso aqui também de relação de recorrência. É um termo matemático, né, para a gente descrever aquelas funções que têm uma definição recursiva, né? Então, por exemplo, o somatório, é óbvio que a gente tem uma definição iterativa também natural para somatório, né? Então, quando você fala no somatório, a soma dos números de 1 até N, onde N pode ser qualquer inteiro, vai ser 1000, por exemplo, quando eu estou falando desse jeito, eu estou fazendo uma definição iterativa, né? Porque eu estou dando a regra, olha, eu vou somar cada um dos números que vão de 1 até 1000. Até eu já penso de cara num algoritmo baseado num for, né? Que é for i igual a 1, i menor que 1000, i mais mais, some o acumulado com i, começando i com zero, naturalmente. Mas eu também tenho uma definição recursiva, né? Por quê? Se eu sei qual é o somatório de todos os números de 1 até 1000, e eu pergunto, vem cá, qual é o somatório de todos os números de 1 até 1001? Basta eu pegar esse somatório até 1000, por exemplo, se o n menos 1 é igual a 1000, eu pego o f de 1000 e somo, vou botar aqui o f, né? E somo com 1001. Então, sabendo se o F de 1000, é fácil eu calcular o F de 1001 sem que eu precise refazer as contas, né? Todo aquele somatório de 1 até 1000. O mesmo vale para fatorial. Fatorial também tem uma definição naturalmente recursiva, né? Que é muito parecida com o somatório. Tá? Só para a gente lembrar, o fatorial é o produto, é igual ao somatório, tem N, só que é o produtório, né? Quer dizer, eu vou multiplicando 1 vezes 2, vezes 3, vezes 4, vezes 5, até o N que eu quero colocar como referência lá, como F de N. Tá? A gente representa também como... aliás, vai ter colocado aqui, né? Esse fatorial aqui a gente representa como N exclamação. E o somatório, geralmente a gente usa essa notação aqui, né? Somatório de igual a 1 até N de I, onde essa definição ela é eminentemente iterativa, né? Implicitamente aqui tem um for, onde eu estou dizendo que eu vou somar para o I variando de 1 até N. Então, como eu estava falando, o N fatorial, né, o N exclamação, ele também tem uma definição iterativa, que é multiplicar 1 vezes 2 vezes 3 até N. Ou, se eu quero o fatorial de N igual a 50, esse fatorial de N igual a 50 vai ser igual ao fatorial de N igual a 49 vezes 50. Essa é uma definição recursiva. E uma, pelo menos uma relação de recorrência bastante famosa aí, quem faz cursos iniciais de matemática combinatória sempre acaba encarando essa relação de recorrência, é a
função de Fibonacci, o Fibonacci, né? Onde o f de n é a soma do f menos 1, n menos 1, mais o fn menos 2. E aí, para calcular o f de qualquer número, eu preciso saber o f dos dois números anteriores. E aí, em particular, eu já vou adiantar uma informação aqui que mais à frente vai ficar evidente a importância dela, mas qualquer relação de recorrência onde eu calculo um f de n a partir de f's de n menores, fn menos 1, fn menos 2, f de n sobre 2, por exemplo, eu preciso dizer qual é a condição inicial. Eu preciso dar uma condição inicial ou dizer um conjunto de f's básicos, né? Então, por exemplo, se eu quero definir o f de n Fibonacci como a soma de f de n menos 1 mais f de n menos 2, obviamente eu consigo calcular o f de 5 como a soma, por exemplo, tá? Esse aqui é um exemplo. E eu não reclamei ainda hoje, mas vou fazer uma primeira reclamação aqui do meu pad, que está extremamente lento, como sempre, né? Mas vamos lá. F de 4 mais F de 3. E aí, obviamente, o F de 4 vai ser o F de 3 mais F de 2, o F de 3 vai ser o F de 2 mais F de 1. Eu tenho que dar alguma condição de parada, algum ponto de partida para saber como calcular algum F, né? Porque senão eu vou fazer essas relações de recorrência ad infinito, tá? Então, cada uma dessas relações de recorrência tem que dizer, por exemplo, quem é o F de 0, nesse caso o Fibonacci, quem é o F de 0 e o F de 1. Ou o F de 1 e o F de 2. Quer dizer, eu tenho que definir elementos iniciais que fazem o papel de uma condição de contorno, né, em algum sentido, e a gente vai ver isso com mais clareza quando a gente, de fato, começar a olhar as implementações de recursões ou de funções recursivas. Um outro comentário, a gente não vai ver isso antes da P1, mas essas relações de recorrência, essas funções recursivas, elas não servem apenas para implementar funções matemáticas definidas por meio de relações de recorrência. Na verdade, você tem uma série de paradigmas de construção de algoritmos, que são projetos mais sofisticados de algoritmos eficientes, que precisam desse tipo de recurso para serem implementados, tá? Então, logo depois da P1, a gente vai ver um esboço do que é o conceito de divisão e conquista, ou talvez até para a gente adiantar para a próxima aula, dependendo de como andar a aula de hoje, tá? Que é um exemplo de uma forma de você construir um algoritmo que fica muito mais natural e muito mais fácil a partir da relação de recorrência. Hoje, provavelmente, a gente vai ver apenas essas implementações mais simples, até porque eu não quero focar apenas na questão algorítmica de construção de código, mas eu quero falar um pouquinho sobre aquela, revisar o que a gente já viu na aula passada sobre organização de memória quando a gente faz esse tipo de chamada recursiva. A gente já viu um experimento aí na aula passada, mas hoje a gente vai discutir com um pouquinho mais de calma, tá? Então, vem aí o que seriam esses exemplos de códigos, né, de funções recursivas, né? A primeira, aquele primeiro exemplo que a gente viu do somatório, resgatando aqui a definição, né? F de n é igual a n mais f de n menos 1, essa aqui é a definição matemática, né? Relação de recorrência. Como é que a gente implementa isso aqui? Bom, vou definir uma função somatório. Observa que a forma como a gente constrói a fórmula matemática define tanto qual é o parâmetro que eu recebo de entrada quanto o parâmetro de retorno, tá? Porque aqui está muito claro que o meu f precisa receber um número, tá? E no momento em que eu preciso pegar o resultado desse f de n e somar com outro n, eu também preciso retornar, né? Eu preciso que esse f de n menos 1, f de qualquer coisa, ao ser avaliado, né, ao ser computado, ele me dê como retorno um número que possa ser somado com n, né? Isso aqui vai ser substituído por um número.
E aqui, naturalmente, eu estou no domínio dos inteiros, tá? Estou fazendo sempre somatório, na verdade, até dentro dos números naturais, tá? Eu poderia até dizer que são inteiros positivos ou não negativos, tá? Mas, na prática, a gente pode abstrair os números negativos e dizer que eu estou trabalhando aqui no domínio dos inteiros, tá? Então, tem um somatório que recebe um int, que eu vou chamar aqui de n, e que retorna um int. Vou criar essa variável aqui, que vai ser uma variável que vai guardar o meu valor de resposta, né, o valor que eu quero retornar. Se vocês olharem lá para a última linha, eu tenho justamente o meu return de soma. E aqui eu tenho um núcleo do meu código, tá? Onde eu tenho aquelas duas coisas importantes que eu disse que existem numa relação de recorrência e que, de certa forma, está faltando aqui uma delas, né, que é essa primeira parte, tá? O que, que eu falei para vocês? Falei que uma relação de recorrência, você, de fato, precisa, né, para ela funcionar, precisa da própria relação de recorrência, que, no caso, é o nosso f de n igual... Eu estou num modo que eu não consigo apagar. Vai ficar meio bagunçado aqui, tá? Mas f de n mais n mais f de n menos 1. Mas eu preciso também de uma condição de parada, de uma condição inicial, que no caso vai me dizer uma informação inicial para eu conseguir calcular os outros somatórios. Então aqui eu estou escolhendo dizer que o meu f de 1 vai ser igual a 1. E aí, a partir dessa informação f de 1 igual a 1, eu consigo calcular o f de 2, porque o f de 2 é o 2 mais o f de 1, que é 3. E eu consigo calcular o f de 3, que é 3 mais f de 2, que é 3 mais 3, que é 6, e assim por diante. Se eu não tenho essa informação, eu não consigo calcular o meu f de n, e a princípio, se eu quiser construir um outro tipo de somatório, eu poderia dizer, por exemplo, que meu f de 1 é igual a 10. E aí eu ia ter uma coisa que não é o nosso somatório natural, mas que é uma relação de recorrência bem definida, que talvez não faça muito sentido para a maioria das aplicações, mas que está bem definida e que pode ser computada. Essa minha condição de parada aqui, ou essa minha condição inicial, é o que eu estou dizendo aqui. Olha, se o meu n é igual a 1, ou seja, se eu estou querendo calcular o somatório de 1, ou de i igual a 1 até 1, eu não tenho muito o que fazer, eu não tenho que fazer nenhuma conta especial. Eu, por definição, eu já sei que o meu somatório é 1, e aí eu posso retornar 1, ou, no caso aqui na minha escolha do meu código, ao invés de retornar aqui, eu botei soma igual a 1, para deixar esse return soma aqui embaixo. Caso contrário, eu tenho um número maior do que 1. Se eu tenho um número maior do que 1 para calcular o somatório, eu não estou nesse caso aqui. Eu estou num caso geral, onde para realmente fazer a conta do f de n, eu preciso lançar a mão da minha definição recursiva, da minha relação de recorrência. E aí eu vou dizer, olha, o meu soma vai ser o somatório até n menos 1 mais o valor n que foi passado nessa chamada específica aqui do meu somatório. E aí, deixa eu ver o que eu tenho no slide seguinte. Acho que eu posso desenhar aqui o nosso diagrama. E aí o que vai acontecer é algo que a gente já viu, mas muito rapidamente nas aulas anteriores, no único exemplo de chamada recursiva que eu fiz para forçar aquele stack overflow, quem se lembra, a função somatório, ela está chamando a si mesma. Eu acho que a principal dificuldade, pelo menos a primeira vez que eu vi uma relação recursiva, essa foi a minha dificuldade, falei, pô, mas se essa função somatório, ela já está em execução, não vai criar uma confusão se ela chamar a si mesma? Como é que esses vários
parâmetros que têm o mesmo nome, né, e o código que é exatamente o mesmo, como é que eles vão se entender? E, na verdade, embora a função seja a mesma e o código seja o mesmo, eu tenho uma outra instância de execução dessa função somatória. Tá? Então, do ponto de vista de chamada, de grafo de chamada, a gente chama de call graph isso aqui, eu tenho lá o... Eu não botei aqui, mas eu tenho minha função main, né, em geral. Estou assumindo que é a main que vai chamar a minha função somatório. Aqui eu tenho o meu somatório. E a função somatório, tá? Isso aqui tem que ter uma setinha, tá? A setinha ela vai dizer quem é a função chamadora e quem é a função chamada. E a função somatório, ela vai chamar a si mesma. Isso, a princípio, poderia criar uma certa confusão, mas como a gente viu na aula passada, em termos de dados manipulados pela função somatório, o que eu tenho aqui é que cada vez que eu chamo uma nova instância dessa função somatório, o que eu faço, o que o programa faz, né, é criar uma área diferente na minha stack de memória, onde eu vou criar uma cópia de todos os dados, todas as variáveis e todas as informações que eu preciso para executar aquela instância da função somatório. Tá? Então, na primeira vez que eu chamo, por exemplo, somatório... Até o T aqui. Somatório de 5... Só para a gente ter um exemplo, tá? Essa função somatório de 5, provavelmente ela foi chamada dentro da minha função main, tá? O que que o meu programa vai fazer? Ele vai chamar uma instância da função somatório e vai criar dentro da minha stack uma área de dados blindada, né? Onde eu vou guardar as variáveis referentes àquela instância, né, de execução da função somatória. Em particular, eu vou ter aqui o meu n igual a 5 e eu vou ter também a minha soma, que não vai ser inicializada, né? Porque ela é instanciada, mas não é inicializada, porque justamente ela vai guardar o valor de retorno, né, o valor de resposta do meu somatório 5. E aí, em algum momento, ela não vai entrar nesse if, ela vai bater nesse else e vai dizer, olha, para eu dizer qual é o valor de soma, que eventualmente vai ser retornado pela minha função, eu preciso saber quem é o somatório de n menos 1, e aí eu sei que n igual a 5, então n menos 1 vai ser 4, e a partir desse resultado, eu vou somar o 5. Na hora que eu souber o somatório de 4 e somar com 5, eu tenho o somatório de 5 e eu resolvi o meu problema, posso dar minha resposta. Qual que é o problema, qual que é o desafio aí, né? Qual que é o que acontece na prática? Na hora que eu chamo o somatório de 4, eu também não sei qual é o somatório dos inteiros de 1 até 4. Por quê? Porque ele não está definido por padrão. Então, eu vou chamar uma nova instância da minha função somatório, dessa vez passando como parâmetro n igual a 4. Tá? Então, eu vou ter uma nova instância somatório de n igual a 4. E aí, o meu programa, o que ele vai fazer, vai ser criar uma nova área de memória aqui, dentro da minha stack, né? Onde n igual a 4 e eu também vou ter minha cópia lá do meu soma. Vai acontecer exatamente a mesma coisa, tá? Então, o somatório de 4, em algum momento, vai precisar saber qual é o somatório de 3. Então, eu vou fazer mais uma chamada de recursiva para n igual a 3. Não vou botar aqui. Vou botar aqui o soma. Vou ter minha cópia de soma também.
O 3 vai precisar saber qual é o somatório de 2. E quando eu chamar somatório de 2, eu também vou precisar entrar nesse else aqui e fazer o somatório para n igual a 1. E aí, no momento em que eu faço a chamada de função da função somatório, passando como parâmetro n igual a 1, aí é que alguma coisa diferente vai acontecer. Eu vou entrar nesse primeiro if aqui, porque a condição do if vai ser satisfeita. Eu vou ter n igual a 1, porque eu estou pedindo somatório de 1, e aí eu já sei, finalmente, dar um retorno para esse valor, para essa função. A saber, o somatório de 1 é igual a 1. E aí, nesse instante em que eu fiz a chamada de somatório de 1, eu estou com a minha stack lá cheia, ou cheia entre aspas, né? Mas armazenando 5 instâncias da minha função somatório, tá? Cada uma delas com suas variáveis, com seus dados, e inclusive cada uma delas chamando a instância imediatamente acima, tá? No momento que eu chamo n igual a 1, o somatório para n igual a 1, eu retorno, finalmente, sem precisar fazer uma chamada recursiva. Então, eu vou entrar nessa linha aqui, né? Quer dizer, eu vou entrar no if, não entro no else. Finalmente, eu bato no return. Na hora que eu bato no return, deixa eu mudar aqui a cor para ficar um pouquinho menos confuso. Botar um azulzinho. O azulzinho vai estar associado a desempilhar. E aí, no momento que eu bati, então, no f de n, no somatório de n igual a 1, eu vou desempilhar esse cara aqui. E essa função, ao ser desempilhada, ela vai jogar como retorno o valor de somatório de 1, que vai ser 1, né, propriamente dito. S de 1 igual a 1. No momento em que o f e que o s, o somatório de 1, foi retornado para essa instância aqui, essa instância que é o S de 2, somatório de 2, ela estava justamente aqui, ela tinha acabado de fazer uma chamada recursiva, tá? Ela tinha puxado lá, empilhado uma instância de somatório de 1 e estava aguardando quem é o somatório de 1 para, a partir do resultado de somatório de 1, fazer a soma com N, onde N igual a 2, e aí, como o somatório de 1 é 1 e o N igual a 2, ele consegue sair desse else e retornar o soma, que é 3, tá? Eu faço 2, n igual a 2, mais 3. Ou s de 1 igual a 1, n igual a 2, eu desempilho e jogo meu resultado aqui, que é s de 2 igual a 3. Professor. Opa, pode perguntar. O senhor sabe como é que funciona esse mecanismo de jogar o valor de uma stack para outro, no caso do retorno? Então, de alguma forma, não vou saber o detalhe do endereçamento, tá? Mas esses valores de retorno, eles ficam disponíveis ali também dentro da stack, né? E o que eu sei é que ele fica armazenado num espaço de memória que pode ser acessado pela função chamadora, tá? Não sei exatamente como que é esse endereçamento, mas o meu palpite é que ele fica na mesma área de memória da stack da função que está sendo executada. Então, assim como a stack tem um espaço lá para o parâmetro que ela recebe e para os dados que ela manipula, eu diria que também a informação de retorno ela fica naquele frame, né, como a gente está chamando, e esse endereço ele é informado lá para a função chamadora, para que essa função chamadora possa ter acesso a esse endereço. Eu nunca experimentei muito sobre
sobre esse tipo de coisa não, tá? De puxar o endereço do valor de retorno. Mas é algo que eu posso até anotar para a gente colocar como experimento, que não é só uma pergunta sobre recursividade, né? Uma pergunta sobre retorno de função, né, de uma forma geral. Deixa eu anotar isso aqui, eu vou fazer um... Mas a gente fica com essa. Opa, desculpa. Vou clicar aqui, interrompi o vídeo. Fica com esse palpite de que esse valor ele está disponível naquele mesmo espaço ali da stack para a função chamadora acessar, mas a confirmar. Bom, seguindo aqui então esse passo a passo, né? Então a gente estava na. No S de 3, né? O S de 3 precisava do S de 2 para somar com N para saber quem é o S de 3. Agora ele tem S de 2 igual a 3. Então, S de 3 é 3 mais N, que é 3 mais 3, que é 6. Então, agora o S de 3 vai desempilhar e vai passar S de 3 igual a 6. E aí segue aquele padrão, né? O N de S de 4 vai ser S de 3 mais 4, S de 3 é 6, então ele já pode calcular o S de 4, que vai ser 6 mais N, o S de 3 mais N, que é 6 mais 4, que é 10. Ou, esqueci, né? O S de... E, finalmente, a gente volta para a primeira chamada de função, né? Quer dizer, a gente começou com main chamando a função somatório, em particular passando n igual a 5, né? A pergunta que o n que fez para a função somatório é qual é o somatório de 5? E aí esse monte de função recursiva, de chamada, né, recursiva, veio do fato de que a minha implementação foi uma implementação recursiva. Mas o que eu quero saber, né, o que o main está perguntando é o seguinte: quem é o S de 5? No momento em que a minha instância de somatório para N igual a 5 voltou a ser executada, né, voltou a ser a instância ativa, recebendo o S de 4, que é igual a 10, ele vai fazer, bom, então soma vai ser igual ao S somatório de 4. O somatório de 4 acabou de ser retornado pela minha instância S de 4, é igual a 10. E eu posso fazer isso mais 5. Soma vai ser igual a 15. E eu retorno 15 para minha função chamadora. Acho que um diagrama que faltou fazer, né, que a gente acaba às vezes desenhando para ajudar a gente, é exatamente é muito parecido com esse aqui, né, mas a sequência de chamadas recursivas, tá? Então, geralmente a gente tem o main, começa bem parecido com esse diagrama aqui, né? Soma, não vou botar somatório, vou botar só soma. E aí, esse soma está recebendo n igual a 5. Na prática, uma forma que é mais fácil de visualizar do que esse desenho, que esse diagrama aqui da stack, é a gente fazer esse diagrama aqui das instâncias que foram chamadas, tá? Então, soma para n igual a 4. Soma para n igual a 3. Para n igual a 2. Até n igual a 1.
Então, esse tipo de diagrama, às vezes, ajuda também a entender o que está acontecendo ali naquela cadeia de chamadas, sem que a gente precise se preocupar tanto com os aspectos dinâmicos, tá? Porque, às vezes, isso aqui vai ter uma estrutura um pouco mais complexa do que essa estrutura linear, tá? Em que uma função só faz uma chamada recursiva dela mesma. Um exemplo do Fibonacci. E aí o que acontece aqui é uma sequência de empilhamentos e desempilhamentos bem dinâmico, que fica difícil visualizar olhando o diagrama de stack. E aí esse diagrama aqui, que é uma espécie de um grafo de chamada, tá? Mas onde eu estou chamando, estou representando cada instância que foi chamada, ele acaba ajudando a gente a visualizar o que está acontecendo, tá? E até dá para entender mais ou menos a ordem do que está acontecendo. Vamos passar para o segundo exemplo. A gente tem três exemplos, eu acho, nos slides, e depois a gente vai abrir o terminal, tá? O fatorial é muito parecido, tá? Então, a única diferença que eu tô pegando aqui... nem tem uma representação diferente, tá? Eu acho que mais à frente eu vou fazer uma representação substituindo os valores, tá? Mas o código vocês vão ver que está muito parecido, né? Então, basicamente, eu tenho aqui uma representação n igual a f de n menos n operador f de n menos 1. A diferença é que o operador aqui não é mais soma, mas é produto, tá? Mas muito parecido. Ficou um pouquinho desalinhado aqui, mas eu tenho aqui esse fat como sendo o elemento de retorno da minha função. E eu tenho aqui o meu caso base e o meu caso geral, que vai ser exatamente o mesmo estilo, né? A função recursiva aplicada a n menos 1 vezes n. Acho que é importante nesse ponto, tá, onde a gente está vendo sempre essa função recursiva sendo chamada como n menos 1, ou no caso do Fibonacci n menos 2, tá? Na verdade, você pode ter qualquer tipo de coisa, de objeto aparecendo aí, tá? Então, poderia ser um n sobre 2, poderia ser um n sobre 10, ou você pode, na verdade, abstrair outros tipos de objeto de alguma forma, né? Então, por exemplo, se eu quero fazer uma busca numa lista ordenada, eu posso passar como parâmetro, entre aspas, né, uma lista, e a chamada recursiva vai ser fazer uma busca na lista, na sublista, que vai do primeiro elemento até o elemento do meio e do elemento imediatamente após o elemento intermediário até o último elemento. Então, assim, qualquer coisa pode, a princípio, aparecer aqui, e essa abstração que torna a chamada recursiva poderosa. Tá? Nesses primeiros exemplos, obviamente, a gente está vendo casos aí bem simples, né, como n menos 1 ou n menos 2. E aí chega o nosso Fibonacci, tá? O Fibonacci, ele é bem parecido com o que a gente já viu, com a diferença que eu tenho duas chamadas recursivas em vez de apenas uma chamada recursiva, tá? Então, o meu f de n é definido a partir do meu f imediatamente anterior e o meu, digamos assim, penúltimo f, tá? O f que vem do elemento duas posições atrás do cara que eu estou chamando agora. E exatamente por você ter uma chamada recursiva de alcance 2, n menos 2 aqui, que eu preciso definir tanto o meu f de 0 quanto o meu f de 1. Ou preciso definir dois elementos consecutivos. Podia ser o meu f de 1 e o meu f de 2, por exemplo. Mas eu não poderia definir apenas um. Então, se eu definisse apenas o f de 0, quando eu pedisse para calcular o f de 1, ele ia pedir para calcular o f de 0 e o f de menos 1. E aí eu ia, do ponto de vista de implementação, eu ia chegar naquele estado em que eu tenho chamadas infinitas recursivas até estourar meu espaço de memória lá na stack. Tá? Eu vou fazer um exemplo muito parecido com o que eu fiz no somatório de 5, tá? Só que agora eu vou ampliar dentro de cada uma dessas chamadas recursivas.
Só que para isso eu vou fazer um diagrama que eu acho que se eu escrever aqui eu vou perder. Então, vou fazer logo o diagrama inteiro. É. Tá, quando eu mudo, eu perco. Então, vou só fazer como é que é o diagrama de chamadas recursivas. Só que agora eu não vou usar pilha, não, tá? Aquele diagrama da pilha não vai me ajudar tanto, porque eu vou ter tanto empilhamento e desempilhamento, que é melhor usar aquele outro diagrama que eu apresentei para vocês, tá? Como é que funciona esse algoritmo aqui, tá? Que está implícito, tá? Que é esse daqui. Opa! Nem botei explicitamente, tá? Mas, embora eu não tenha o pseudocódigo aqui, isso aqui é a linha do caso geral do meu pseudocódigo. Ou seja, se eu estou definindo a minha função f, o que eu vou fazer para calcular o meu f de n, tá? O meu resultado aqui, vou poder result. Chamar recursivamente o meu f de n menos 1, chamar recursivamente o meu f de n menos 2, somar esses dois resultados e, a partir dessa soma, eu tenho o resultado do meu f de n. Concretamente, se a minha função main faz uma chamada para... E é para ocupar espaço aqui, eu vou botar o parâmetro da chamada dentro do meu vértice, tá? Do meu grafo. Tá? Se eu estou chamando, olha, me diz quem é o f de 5, o que que a minha função vai fazer? Ela vai chamar recursivamente. Olha, para calcular o f de 5, eu preciso saber quem é o f de 4 e eu preciso saber também quem é o meu f de 3. Quem é o meu f de 3? E aí, a partir do f de 4 e o f de 3, eu consigo calcular o f de 5. Beleza, é a conta de sempre. Na prática, dentro da execução do programa, o que vai acontecer? No momento em que eu chego nessa linha, que é a linha-chave, né, o comando-chave do meu programa, por isso que eu estou riscando aqui para caramba, o que ele vai fazer? Primeiro, ele vai encontrar uma função, opa, eu tenho que fazer uma chamada recursiva para f de n menos 1. Ou seja, se eu pedir o f de 5, eu preciso calcular o f de 4. Ele nem vai olhar para o resto da linha. Ele não quer saber que, olha, depois eu vou precisar do f de 3. O que ele vai fazer vai ser chamar recursivamente o f aplicado esse valor 4 e vai abrir uma outra instância da minha função f. Então, se eu for olhar dinamicamente o que está acontecendo, eu vou usar até uma cor diferente aqui para botar um verdinho. Dinamicamente, o que está acontecendo é o seguinte, olha, começo aqui chamando o f de 5, o f de 5 chama o f de 4 por conta dessa função, dessa linha, que precisa do f de 4 e o f de 3, só que o f de 4 precisa do f de 3 e do f de 2, então ele vai chamar o f de 3. E o f de 3, antes que você chame o f de 2, o f de 3 vai precisar chamar recursivamente o f de 2 e o f de 1. E aí eu acabei de ver que o f de 2 ainda não é o meu caso base, né? O f de 2 ainda precisa do f de 1 e do f de 0, tá? Então eu vou botar aqui o f de 1 e o f de 0. Não representei aqui o vértice inteiro. No momento em que o f de 2 chamou o f de 1 finalmente retornou um valor para o f de 2, que é
F igual a 1. Então, eu vou botar aqui uma cor preta. Então, o F de 1 devolveu para o 2, 1. E o F de 0 também devolveu para o 2 o valor 1. Aí, o F de 2 é capaz de pegar o F de 1, pegar o F de 0, somar e devolver para o 3 o valor F de 2, que é igual a 2. E aí o 3 volta a fazer uma chamada recursiva, porque ele precisa do F de 1, e aí o F de 1 vai retornar 1 para ele. Agora o F de 3 tem condição de somar o F de 2, que é 2, com o F de 1, que é 1, que vai dar 3, e aí ele retorna para o 4, que tinha feito a chamada recursiva para o F de 3. Nesse momento, o F de 4, que tinha chamado o F de 3, vai. Bom, agora para eu calcular o F do valor 4, eu preciso também, agora que eu já tenho o valor do F de 3, eu preciso também do F de 2. E aí, mais uma vez, essa instância aqui do F de 2 vai fazer as suas chamadas recursivas, vai chamar o F de 1, F de 0, para saber que o F de 2 é 2, e aí finalmente chamar a. Vou desenhar aqui também. F de 1, F de 0. E aí, com F de 1 e F de 0, ele consegue retornar o valor para 4. Então, vou colocar os valores de retorno aqui. Então, 1 retorna 1, o 0 retorna 1, o 2 retorna 2. Uma pergunta muito natural que vocês podem fazer é o seguinte: pô, Rafael, eu acabei de calcular aqui o meu F de 2. Eu preciso calcular de novo esse F de 2 aqui? A resposta é: precisar, você não precisa, e existem formas de você evitar essas contas adicionais que aparecem aqui. Na prática, dessa forma como está implementada, não tem jeito. Na hora que esse F de 4 faz a chamada do F de 3 e depois do F de 2, essa instância da função F, né, da chamada recursiva de F, ela não tem nada a ver com essa aqui. Ela vai ser, inclusive, empilhada num momento completamente diferente, lá na minha stack, vai processar os dados de uma forma, em um momento completamente diferente, de uma forma parecida, mas em um momento completamente diferente. Ela não tem essa informação de que já houve o cálculo exatamente desse valor, né, desse F de 2. Existem estratégias para você evitar essa repetição de conta, e até um dos motivos para a gente estudar o Fibonacci, eu, pelo menos, né, acabo ensinando Fibonacci, entre outros motivos, porque ele motiva para essa possibilidade de você criar algoritmos mais eficientes para fazer a mesma conta, né, para resolver o mesmo problema. Se você for analisar o que vai acontecer daqui para frente, você vai ver que tem mais retrabalho ainda, porque o 4 finalmente recebeu o F de 3 e o F de 2, F de 3 é igual a 3, F de 2 é igual a 2, e aí ele consegue fazer a soma que vai dar 5, e vai retornar para o F de 5, olha, F de 5, o valor de F aplicado a N igual a 4 é 5. Deixa eu fazer só uma tabelinha aqui, só para ver se é 1, 1, 2, 3, 5. É isso mesmo. O próximo seria 8. Essa é a sequência de Fibonacci, né? Você vê que não precisava ter feito tanta conta aqui, né? Mas aqui a gente está fazendo passo a passo. E aí, no momento que o F de 5 recebeu o valor do F de 4, o que que ele vai fazer? Bom, agora eu tenho a primeira parcela do que eu preciso. Eu acabei de calcular o F de 5, acabou de receber esse pedaço aqui, que é o F de 4. Ele precisa agora
do F de 3. Então, ele vai abrir uma outra chamada. Virginia de novo. Vai abrir uma outra chamada aqui, uma outra instância, passando. Agora eu preciso do F de 3. De novo, esse F de 3 não tem nada a ver com esse F de 3. Então, o que ele vai fazer vai ser fazer a sua chamada de novo para 2, que por sua vez vai chamar para 1. E aí esse procedimento vai seguir, né? Acho que eu posso seguir. Não vou botar os valores de retorno aqui, tá? Então, vou botar o 0, 2, 3, 1. E o 3 vai retornar para cá. Vou terminar esses valores de retorno. Deixa eu ser preguiçoso. Né? Então, essa aqui é a sequência de chamadas. 1 vai retornar para o 2. Não vou botar a setinha, não, porque vocês já viram que completou o valor de retorno. Então, 1 e o 0 vão retornar 1 para o 2. Vai fazer a soma, vai retornar 2. 1 vai retornar 1 para o 3. 3 vai fazer a soma de 2 com 1, que dá 3. E, finalmente, agora, o 5 tem o F de 4, que é igual a 5. Ele acabou de receber o F de 3, que é igual a 3. Ele pode fazer a soma. 5 mais 3 dá 8, que é o valor que ele vai retornar para a função chamadora. De novo, do ponto de vista da função chamadora, a função chamadora só viu, olha, eu quero calcular o f de 5. Para a função chamadora, para main, por exemplo, é completamente transparente o fato de que o f, né, essa função que ela acabou de chamar, vai fazer chamadas recursivas. Ela só quer saber do resultado, que vai ser 8, que vai ser retornado. Então, na prática, isso é uma coisa também que é bom a gente destacar. Do ponto de vista de quem está fazendo a chamada da função recursiva, a função é uma caixinha preta. Se ela lá dentro está criando um monte de empilhamentos de funções, chamadas recursivas, ou se ela opera de uma maneira muito simples, de forma iterativa, tanto faz. A função que está chamando só quer saber o resultado e ela só vai, de fato, receber aquele resultado. O que eu estou fazendo aqui? Daqui a gente vai ampliar da forma como eu descrevi, né, esse f de 4 e esse f de 3, tá? Então, se eu tenho f de 5 igual a f de 4 mais f de 3, eu vou ampliar o f de 4, que é 3 mais 2. 3 vai virar 2 mais 1. O 2 vai virar 1 mais 0. E aí, eu consigo retornar o f de 1 mais f de 0. Aqui eu estou fazendo só ampliação, né? Depois a gente vai fazer a soma. Nem sei se a gente faz a soma, mas... Então, o 2... esse f de 2 ele vai ampliar em 1 e 0, o 3 vai ampliar em 2 e 1, o 2 ele ainda amplia em 0 e 1. E aí é esse valor, né, nesse momento que eu estou nas folhas, né, daquela árvore. Tá? Então... Tá, a única diferença aqui... que nesse caso aqui eu estou fazendo f de 0 igual a 0, tá? Em vez do f de 0 igual a 1. Se eu fizesse o f de 0 igual a 1, eu ia ter 0 aqui, 1 aqui, 1 aqui, 1 aqui, eu ia ter o 8 que a gente acabou de calcular. De novo, aquela ideia que eu comentei com vocês de que as condições iniciais, né, os casos base, eles também são importantes para definir o valor. Então, como nesse caso aqui, o que eu estou fazendo f de 0 igual a 0 e f de 1 igual a 1. Que é diferente do que eu fiz aqui, né? Que eu fiz tanto f de 0 quanto f de 1 como sendo igual a 1. E, se vocês olharem aqui os casos base, eles são as folhas desse meu grafo, dessa minha árvore, tá? Isso aqui é uma árvore, tá? Uma árvore, toda vez que eu tenho esses vértices aqui ligados com alguns filhos, né? A gente chama de filhos desses vértices quando você tem um outro vértice abaixo dele. E os vértices que não têm filhos são o que a gente chama de folha. As folhas são exatamente os casos base. Por quê? Porque, como eles são caso base, eles não precisam fazer
novas chamadas de novas instâncias daquela função. Eles já podem retornar para a sua função chamadora. E esses casos aqui, eles não são caso base, porque, como eles não são caso base, eles precisam chamar recursivamente a função. Acho que isso já deu bastante intuição. Isso vai na linha mais ou menos do que eu queria falar em termos de intuição, né, sobre como que executa, né, como que roda esses códigos, né, só resgatando aquela coisa do caso base, né, que eu preciso de algum conjunto de instâncias onde, por definição, eu saiba a função, né, o valor da função, senão nunca paro, né, a recursividade nunca para. Isso é uma coisa que a gente acaba, às vezes, esquecendo de colocar nos nossos códigos, e aí nosso programa dá erro, né? Muitas vezes é por causa disso. E esse é o código do Fibonacci, tá? Então, aqui eu tenho o caso geral. E aqui eu tenho meus dois casos base, tá? Se eu estou no caso base, eu vou retornar. Então, lembra que aquela árvore eu fiz isso aqui como se fosse um, né? Caso não esteja no caso geral, no caso base, eu vou estar no caso geral. E aí o meu Fibo, que é o valor de retorno, vai ser Fibonacci de n-1 mais Fibonacci de n-2. Uma observação também é que a árvore que a gente construiu, na verdade, é a árvore desse código ligeiramente diferente, onde o 1 e o 2 estão trocados aqui, né? Eu sempre começava executando o n-1 e depois que eu executava, eu chamava o n-2. A árvore é ligeiramente diferente, mas na prática a execução é similar. Acho que esse é o último slide. Que engraçado, eu tinha que ter parado. Tinha botado uma tela para fechar aqui, mas vamos lá. Na verdade, é o penúltimo. Tem o Fibonacci que eu queria falar para vocês. Diferenças entre programas recursivos e programas iterativos, tá? Isso é mais um, até eu vou comentar aqui, né, que depende do problema, tá? Mas de uma forma geral, programas que você consiga abstrair num código recursivo, tipicamente você vai ter um código menor, tá? Uma chamada recursiva vai resolver o seu problema, enquanto num algoritmo iterativo você vai precisar de estruturas de repetição que vão levar, em geral, tá, a códigos um pouco maiores e um pouco mais difíceis de você entender, porque você vai ter que usar algumas variáveis de controle, né? Então, do ponto de vista de elegância, um algoritmo recursivo tende a ser mais elegante, menor, mais enxuto e mais fácil de ser compreendido. Do ponto de vista de uso de memória, na verdade, essas duas coisas aqui, elas estão bem correlacionadas, tempo de execução. Em geral, você vai acabar usando mais espaço de memória e vai ter um tempo de execução maior quando você tiver essencialmente o mesmo código implementado de forma recursiva, tá? Então você ganha, em geral, tá? Você ganha na elegância do seu código, mas você corre o risco de você poder acabar usando mais espaço por conta dessas operações de empilhamento e desempilhamento no stack de memória, tá? De novo, sempre dois comentários, tá? Sempre você consegue contornar isso de alguma forma, até porque lá no core você vai ter um algoritmo iterativo. E, na verdade, embora o mesmo algoritmo de forma recursiva acabe sendo maior, use mais memória e tenha maior tempo de execução, a gente vai ver que dominar o conceito de recursividade, em alguns casos, vai permitir que a gente crie algoritmos mais elegantes e que acabam sendo mais rápidos por conta disso. Então, são algoritmos diferentes, tá, do que um algoritmo iterativo natural para resolver o mesmo problema, e que acabam sendo mais rápidos, tá? Então, isso aqui vocês também observem com muita... com muitas ressalvas, tá?
mas é só uma tabelinha que o pessoal às vezes costuma usar e também costuma se mencionar, né, que a depuração pode ficar mais complexa também quando você usa recursividade por conta de você ter que lidar com essas várias chamadas, com essas passagens de dados entre várias chamadas de função. Mas tudo isso é só uma visão muito, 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 muito geral, tá? Não tomem isso como uma regra de forma alguma, tá? E como sempre, aquela ideia de que depende do problema. Acho que não vou falar de torres de Hanoi agora, não, porque eu queria abrir uns códigos para a gente rodar e deixar o exemplo do Hanoi, talvez, para a próxima aula, para a gente exercitar. Opa, pode falar. Toda recursão tem um equivalente iterativo? Tem. Na verdade, aquilo que eu comentei, no final das contas, se você pensar de uma forma muito pragmática, o algoritmo recursivo que a gente escreveu em alto nível como uma chamada recursiva, o que ele está fazendo em baixo nível é uma série de execuções iterativas usando operações de uma estrutura de dados específica, que é uma pilha, né? A stack é uma pilha, é uma estrutura de dados que tem essa propriedade de você poder empilhar e desempilhar, né? Fazer operações push e pop. Então, em baixo nível, você está executando um código iterativo, tá? Então, a resposta seria sim. Compartilhando aqui o terminal com vocês, eu acho que é esse aqui, deixa eu abrir aqui um pouquinho. Tá, então basicamente o que eu fiz foi preparar quatro códigozinhos para a gente olhar, né, esse negócio executando de fato, como é que funciona, né? E, embora sejam quatro códigos, são dois programas só. Eu fiz basicamente o programa do fatorial, não fiz o somatório, que é igualzinho, né? E fiz o programa do Fibonacci. O 1 e o 3 são os formatos mais simples, né? Simplesmente executam, a gente vai ver funcionando. E o 2 e o 4, eu botei um monte de prints para a gente ver em que momento... em que instância da minha chamada recursiva que eu estou em cada momento. Então, e aí a gente vai se convencer de que mais ou menos o que está acontecendo é... Aliás, eu devia até ter compartilhado a tela inteira, que aí eu conseguia fazer uns diagramas em paralelo com o PowerPoint. Deixa eu fazer isso. Agora você jogou meu desktop inteiro. E eu vou deixar essa janelinha aqui de PowerPoint para fazer as minhas anotações ao longo da execução do programa.
2 por 9. Tá. Então vamos lá. Primeiro código. Só conferir se vocês. É o nosso 1 fatorial. Aquilo que eu comentei com vocês, né? Basicamente, eu tenho a função main. Bom, tem aqui uma entrada de dados pelo usuário, né? Nada demais, mas aqui eu tenho a minha chamada da função fat. Tá? Então, mando imprimir o n e faço uma chamada recursiva. Uma chamada para a função fat, né? Aquilo que eu acabei de falar para vocês. Do ponto de vista do main, eu estou chamando fat de n, que é uma função que, a princípio, vai me retornar o fatorial de n. Isso aqui podia nem estar no meu código aqui, podia ser uma biblioteca de terceiro, não sei como é que funciona. Na prática, está aparecendo aqui, e o que eu estou fazendo é, simplesmente eu tenho aqui o meu núcleo, no meu caso geral, da minha função fat de n, que é fat de n menos 1 vezes n. E aqui eu tenho meus casos base, tá? Se o n igual a 1 ou n igual a 0, eu nem precisaria do n igual a 0 aí nesse código, tá? Mas é por definição, a gente diz que fatorial de 0 é 1 também. Eu retorno 1. Vamos compilar esse carinha aqui. GCC fatorial. E aí, se eu executar esse código, vou botar 5, por exemplo, ele vai dizer, olha, 5 fatorial é 5, 120. E de fato é, né? 5 vezes 4, 20, vezes 3, 60, vezes 2, 120. O 2 fatorial é essencialmente o mesmo código, mas com aquelas alterações que eu tinha comentado com vocês, que vão dar uma noção de qual é a sequência de chamadas que está acontecendo, tá? Então, assim, tem muito lixo aqui, mas, essencialmente, o que eu estou fazendo é o mesmo código do anterior, só que em alguns momentos eu imprimo alguns parâmetros daquela instância, tá? Quer dizer, cada um desses prints dentro do meu fatorial, ele vai ter a função de me dar uma informação sobre qual é a instância que está sendo chamada. Quer dizer, eu vou estar sempre chamando o fat um monte de vezes, né? Ele vai estar chamando a si mesmo. E isso está acontecendo nesse pedaço aqui, tá? Mas o que eu quero saber, bom, mas eu estou chamando o fat para que parâmetro? Qual é o valor de resultado que foi retornado? Qual é o total de chamadas? Eu criei uma global aqui, tá? Que eu estou incrementando cada vez que eu chamo a função fatorial. Então, essencialmente, eu tenho o mesmo código com um monte de verbose aí, de impressões aí. O main, na verdade, ele é o mesmo código, tá? Uma entrada de usuário e uma chamada para a função fat. Então, vamos entender onde que eu estou imprimindo aqui alguma coisa na função fat. Eu estou botando esses get char, a gente já viu na aula passada, tá? Só com uma forma, uma chance de eu dar uma pausa, né? E poder apertar o enter antes do programa executar, né? Para a gente acompanhar aos poucos o que está acontecendo. Então, cada vez que eu inicio a execução do meu fat, da função de qualquer chamada dela recursiva, eu paro aqui, logo no início. Aí eu começo a executar. Total de chamadas, incremento, né? Então, o total de chamadas que começou em 0, na primeira vez que eu chamo o fat, ele vai incrementar para 1, depois para 2, assim por diante. Aí, quando eu incremento aqui o total de chamadas, eu já imprimo, olha, eu estou na chamada recursiva de número tal, %D, que eu vou imprimir aqui, olha, total de chamadas. E, nesse momento, eu estou executando a instância que vai calcular o fatorial de n, onde esse n também é o n local, né? É o n daquela instância que está sendo chamada de fat. Aproveitando aqui, isso a gente já fez na aula passada, tá? Mas eu estou imprimindo o endereço de n, só para a gente ter aquela... Eu podia até ter imprimido o endereço de result.
só para a gente ter um exemplo do, de uma variável que foi passada como parâmetro, esses improvisos nunca dão certo, né? Vamos lá, e resumo. E.x, e eu vou botar aqui, vírgula, e result. Só para a gente ver como que eu tenho endereços diferentes na stack associados a cada instância dessa chamada recursiva. Aqui eu tenho o código de fato que importa para a resolução do meu problema. E aí, no final, eu boto um outro getchar. Por quê? Porque o que, que vai acontecer em termos de execução da chamada da minha função fatorial, da minha função fat? Em geral, ela vai executar até aqui, porque, no caso geral, se eu chamar fat de 10 milhões, ela sempre vai, quase sempre vai entrar nessa linha aqui em que eu estou fazendo a chamada recursiva, e aí ela para. Ela para não, ela suspende. Por quê? Porque ela vai fazer uma chamada recursiva, e aí o 10 milhões vai fazer a chamada do FAT 9.999.999. E aí essas chamadas recursivas vão ser feitas um monte de vezes, tá? E eu vou ter uma sequência de prints dessas primeiras linhas aqui. E só quando eu começar a desempilhar, começar a retornar aqueles meus Fs de 1 e F de 0, que eu vou começar a sair das primeiras funções, das primeiras chamadas, primeiras instâncias de F, que, na verdade, as primeiras a serem finalizadas, obviamente, vão ser as últimas, porque elas vão estar no topo da pilha, né? Então, lembra, eu começo lá chamando o meu... Agora acho que eu vou fazer o meu diagrama aqui, né? Eu começo, tenho lá minha pilha. Eu começo chamando lá o meu F de... meu FAT para N igual a 1000. Pelo menos eu consigo dar o undo se o texto ficar muito ruim. Tem lá meu N igual a 1000, que vai precisar fazer uma chamada recursiva para N igual a 9. E assim por diante, até eu chegar lá, por exemplo, no meu F de 1. Por que eu estou mostrando de novo esse diagrama? Para vocês entenderem em que momento que esse printf aqui ele vai ser impresso. Esse printf ele vai ser impresso no momento em que eu desempilhei, porque no momento que eu desempilhei, eu saí desse if then else, vou chegar nesse getchar, e aí, na verdade, um pouquinho antes de desempilhar, um pouquinho antes de dar o return, olha só, aqui, eu dou esse printf, olha, finalmente eu calculei o fatorial de n, por exemplo, n igual a 1, e o resultado é esse aqui, que é o cara que eu vou passar para minha função chamadora na linha seguinte. Aí no momento que eu dou o printf, logo depois eu dou o return, e logo depois que eu dou o return, é quando eu vou desempilhar, por exemplo, o meu n igual a 1 e passar 1 para minha função chamadora. Tá? Então, provavelmente a gente vai ver os primeiros printf associados a n's muito grandes, vai ser o n que eu vou chamar, por exemplo, se eu fizer o fatorial de 1000, e os primeiros printf de retorno, tá? Que é esse printf aqui, vão estar associados aos meus n's pequenos, eles vão ser crescentes. Bom, vamos ver se esse negócio vai rodar.
já que eu já mexi aqui no código, né? GCC, 2 fatorial chamadas, 2 warnings, como a gente esperava, né? Que são aqueles prints dos endereços. Se eu der o ponto barra ponto out, deixa eu dar um clear aqui, só para a gente ver lá de cima. O número, vamos pegar um número não tão grande, tipo 6, e a gente vai ver o que está acontecendo. Ó, a primeira chamada. Acho que pode ter. Agora vai ser legal a gente fazer o diagrama aqui, né? Vamos lá. A primeira chamada. Eu vou colocar aqui embaixo. N igual a 6. E a chamada 1 está calculando o fatorial de N aqui, só por curiosidade, o endereço lá do N do result. Você vê que eles estão até bem pertinhos, né? CC e C8. O N faz sentido que o N tem endereço um pouquinho maior do que o result, porque vocês lembram aquele negócio que eu comentei, né? Que na stack, à medida que eu vou alocando memória, os endereços vão reduzindo. Embora seja mais fácil desenhar com uma pilha, né, de baixo para cima, os endereços eles vão sendo alocados do maior para o menor. Segunda chamada, vou calcular o fatorial de 5. Está difícil botar só o número aqui, tá? Não botar um N, não. O endereço ele foi reduzindo. Continua, olha, aqui eu tinha CC e aqui eu tenho 9C, que é menor do que CC. Continuando minha execução aqui, fatorial de 4, fatorial de 3, fatorial de 2, deixa eu anotar aqui na nossa pilha, né, só para a gente... O 2 ainda precisa chamar o fatorial de 1. Quando eu chamo o fatorial de 1, eu chego naquele caso base. Então, esse fatorial de 1, vamos ver se eu vou acertar, mas a princípio ele vai ser o primeiro que vai, de fato, dar um retorno para a função de baixo. Ó, exatamente, olha. Calculado o fatorial de 1, e o fatorial de 1 é igual a 1. O que isso significa? Que eu estou naquela linha logo acima do return e que eu estou a ponto do fatorial de 1 dizer para o fatorial de 2, olha, está aqui a informação que você precisava, o fatorial de 1 é igual a 1. Quando eu der o enter, eu vou executar essa linha. Vou voltar aqui no terminal. Mesma coisa, né? Fatorial de 2 nesse momento acabou de receber o fatorial de 1, ele sabe que o fatorial de 2 é o fatorial de 1 vezes 2, então ele vai jogar 2 para o fatorial de 3, para a função fatorial de 3, que foi a função chamadora. E aí, bom, agora não tem muita novidade, né? Fatorial de 3 igual a 6. Então esse cara aqui vai jogar 6 para o fatorial de 4, que foi a função chamadora. Fatorial de 4 igual a 24, fatorial de 5 igual a 120, 6 fatorial igual a 720. Então, esse cara aqui jogou 24. Esse cara aqui, o 5, jogou 120. Sofrível esse trackpad aqui. E finalmente o fatorial de 6, que foi a primeira chamada que eu fiz, tendo na sua mão a informação de fatorial de 5 é 120, ele faz 120 vezes 6 e joga 120 para a minha função main, 720 para a minha função main, que vai ter finalmente a função
6 fatorial, o resultado da minha função 6 fatorial. Deixa eu passar rapidinho o Fibonacci para vocês. E o Fibonacci eu vou precisar de um pouquinho, não vou conseguir fazer esse diagrama da pilha, porque é muito em pilha e desempilha, tá? A gente vai fazer o diagrama da árvore. Tá bom, até que a gente varia também. Então, rapidamente, nosso Fibonacci, VI3, Fibonacci.c. Aquele código que a gente já viu, tá? Não tem nada de novo. Eu vou colocar para vocês aí depois no fim de semana para quem quiser baixar. Mas, caso base aqui, retorno 1. Caso geral aqui, soma do Fibonacci num menos 1, num menos 2. E aqui é só entrada de dados do usuário e saída de dados, sendo que o que eu estou fazendo aqui é esse, é o nosso... É o nosso ponto aqui. Ah, tem um detalhe aqui. Aqui eu não estou só calculando o Fibonacci de um número, tá? Eu estou fazendo a sequência, só para ter alguma graça aqui, tá? Eu estou fazendo a sequência dos números de Fibonacci de 1, eu faço igual a zero, mas eu faço Fibonacci de mais 1, de 1 até um valor que o usuário entra, tá? Então, gcc3fibonacci.c. Fibonacci de 10, eu vou digitar todos os 10 primeiros números de Fibonacci. 1, 2, 3, 5, 8, assim por diante. 1, 2, 3, 5, 8, assim por diante. Só para vocês verem que funciona, mas, na verdade, o meu interesse é mostrar para vocês o nosso... a nossa variante lá, né? Que é o código 4, VI4 Fibonacci... E aí vocês vão ver que eu estou fazendo uma coisa muito parecida com o que eu fiz no exemplo anterior. Qual que é a diferença? Eu não botei o getChar, não botei aqueles endereços. Só para a gente não ficar fazendo muitas paradas aí, né? Muito enter, tá? Então a gente vai ver logo a saída inteira de uma vez das chamadas recursivas. E vai desenhar aquela árvore para ver se faz sentido, né, aquilo que eu disse que acontecia na heap, se faz sentido dentro desses prints que estão aqui. Onde é que eu estou imprimindo de novo? Estou imprimindo no início da minha função, que é chamada recursivamente. Então aqui eu não fiz nada, além de... Só fiz esse incremento aqui do total chamado, porque ele começa com zero. E estou imprimindo logo antes de retornar o resultado, tá? Então, nesse meu primeiro print, eu vou ter o número de chamadas que foram feitas até então, e o D associado àquela chamada. E no meu último print da função, né, que é o segundo, logo antes do return, eu estou retornando qual foi exatamente o valor que foi impresso. Só não escrevi o nome certo da função, né? Então, olha, aqui eu estou dizendo o seguinte, olha, acabei de calcular o Fibonacci de D, que é o num, que foi passado como parâmetro, e o resultado dessa conta foi tal. E... lá na minha main, eu estou simplesmente... E aqui eu não estou fazendo a sequência, tá? Para simplificar, eu estou imprimindo só o Fibonacci, por exemplo, de 10. Ou qual é o décimo número de Fibonacci, onde o Fibonacci de 1 e o Fibonacci de 2 são 1, tá? Então eu começo com 1, não com 0, como às vezes a gente começa. GCC4 Fibonacci chamadas.c, saindo melhor para mais 7,5. Vamos lá. Vou botar o Fibonacci de 5, que já deve ter bastante chamada recursiva. Ó, ficou certinho na tela, legal.
Aparentemente, ele fez exatamente aquele comportamento que eu descrevi para vocês. Olha só. Comecei com main chamando Fibonacci de 5, que foi o número que eu pedi, né? Que eu passei como usuário. Entrei na minha função Fibonacci de 5 e a primeira coisa que eu fiz foi imprimir. Olha, estou aqui na função Fibonacci de 5, essa foi a primeira chamada. Logo depois, ele foi para Fibonacci de 4, foi a segunda chamada, Fibonacci de 3, que foi a segunda, terceira chamada, e Fibonacci de 2, que foi a segunda chamada. O que isso significa? Significa que, embora o Fibonacci de 5 seja definido como Fibonacci de 4 mais o Fibonacci de 3, do ponto de vista de sequência de execução, ele, antes de executar o Fibonacci de 3, ele vai olhar para o Fibonacci de 4, vai tentar avaliar, né, computar o valor do Fibonacci de 4. Só que o Fibonacci de 4, ele também é definido como Fibonacci de 3 mais o Fibonacci de 2. Só que, de novo, ele nem vai calcular o Fibonacci de 2 antes de ter o Fibonacci de 3. Fibonacci de 3, por sua vez, vai chamar o Fibonacci de 2. E, finalmente, para esse caso aqui, o Fibonacci de 2 vai cair no caso base, né? Lembrando que, dessa vez, os nossos casos base eram 1 e 2, tá? Tanto Fibonacci de 1 quanto Fibonacci de 2 eram 1. Então, o que está acontecendo aqui? O Fibonacci de 2 vai retornar... Olha, o meu valor de retorno é 1. Nesse caso aqui, eu estou aqui. No momento em que eu retorno para a função 3, ou para o Fibonacci de 3, né, para a função chamadora de 3, eu vou ter a quinta chamada recursiva, que vai ser para Fibonacci de 1. Especificamente, eu vou estar nesse ponto aqui. Essa aqui vai ser a minha quinta chamada recursiva, que é o Fibonacci de 3 chamando o Fibonacci de 1. E aí, mais uma vez, o Fibonacci de 1 tem valor de retorno, que a gente sabe que é 1, e é esse cara aqui que está acontecendo nesse momento. Essa setinha verde que eu acabei de desenhar, que tem valor 1, que é o Fibonacci de 1, é essa impressão aqui. E, como era de se esperar, no momento em que a função Fibonacci de 3 recebeu tanto Fibonacci de 2 quanto Fibonacci de 1, ela tem condições de retornar Fibonacci de 2. Então, está bem consistente com a teoria que eu expliquei para vocês. E aí, nesse momento, o 4 acabou de receber um dos valores que ele precisa. Agora ele vai correr atrás do outro valor, que é o Fibonacci de 2, que é outra instância do Fibonacci de 2. A gente está no 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, estou na sexta chamada recursiva. E estou calculando o Fibonacci de 2. E eu sei que o Fibonacci de 2 é um daqueles casos básicos, então eu consigo retornar para a função chamadora, que é o f de 4, consigo retornar o valor 1. No momento em que o 4 recebeu o retorno do f de 3, vou chamar f, tá, pessoal? E do f de 2, ele consegue calcular a soma dos f's, que é 2 mais 1, e aí ele vai retornar 2 mais 1, que é 3, para a função chamadora 5, que é o que está acontecendo aqui, exatamente nessa linha. Essa linha é aquela linha que está logo antes do retorno da função
e está indicando que o retorno da função para o parâmetro 4 é 3. O valor de f de 4 é 3. Volto para a minha função, ou para a minha instância original, tá? Nesse momento aqui, em que eu voltei para cá, em que eu retornei esse 3 e voltei a executar o meu f de 5, a minha pilha está quase vazia. Só tem um frame lá, que é o frame da minha função 5. Quer dizer, esses caras aqui dessa subárvore da esquerda, eles foram empilhando e desempilhando lá na stack, mas nesse momento aqui a minha pilha está vazia ou quase vazia, né? Só tem um frame, que é o frame da função da função que foi chamada pela main, que é o meu f de 5. Só que eu vou recomeçar aqui, vou jogar bem para a direita aqui para ter espaço, vou chamar agora, eu preciso do 3, né? Preciso do meu f de 3. E aí, para não ficar muito tempo desenhando, eu vou fazer logo quais são as chamadas. É só mais uma, né? É só mais um nível, então vamos lá. A função 3 vai representar a sétima chamada, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, eu vou ter a sétima chamada recursiva para n igual a 3. Depois, eu vou ter a oitava para n igual a 2, porque esse cara aqui. Quando eu chego no n igual a 2, eu tenho aquele retorno, porque o 2 é a função básica, então o 2 vai retornar 1. Que é esse cara, essa linha aqui. Vou ter a nona chamada recursiva, que vai ser para n igual a 1, e que vai ser chamada pelo f de 3. 1 também é caso base, então ele vai retornar 1, que é o f de 1. E aí, agora o 3, tendo o meu f de 1 e f de 2, ele tem condição de retornar o f de 2, que é, desculpa, o f de 3, que é 2. E, finalmente, eu vou no último retorno, que é o quê? O retorno da minha função originalmente chamada, que é o f de 5. Ou seja, o primeiro sujeito que eu chamei aqui, que é o Fibonacci para num igual a 5, é o último que vai ser retornado. Como era de se esperar, por quê? Porque esse cara aqui, para retornar o resultado, que é 3 mais 2, 5, ele precisa de ambos esses resultados calculados, o f de 4 e o f de 3, que por sua vez vão fazer suas chamadas recursivas. E também por quê? Porque justamente essa estrutura é uma estrutura de pilha, né? Então, o primeiro cara que eu tentei calcular ficou lá no fundo da pilha, esperando todo mundo que foi empilhado depois dele ser resolvido, ser calculado, ser computado, até o momento em que ele tem os dados para retornar para sua função chamadora o valor 5, que é o que acontece aqui. E esse aqui é o meu print lá da minha função main, que é 5. Tá? Pessoal, isso é o que eu queria falar para vocês, já são 20 para as 8, né? Então, boa prática, a gente já encerrando para ver as questões mais burocráticas e chavear para a próxima aula. Mas eu acho que ficou perfeito assim, o que eu queria falar para vocês hoje, no sentido de que, ao mesmo tempo, passa-se uma intuição de conexão do conceito de recursão com um conceito matemático, né, de relação de recorrência, mas eu queria não deixar de passar para vocês uma visão muito concreta de que essa recursão ela está associada a operações muito, muito pragmáticas, que são executadas pelo computador, né, pelo teu programa, em termos de chamadas de instâncias recursivas. Tá? Então, cada instância recursiva, tá? Cada uma dessas várias... desses vários momentos em que eu estou fazendo uma chamada recursiva da função, ela tem uma existência própria, ela tem as suas variáveis,
ainda que o nome repita, ainda que o código repita, os dados são únicos para cada instância. A gente usa essa expressão, instância de execução daquela função. E aí eu acho que isso deixa a gente pronto para algumas aplicações um pouquinho mais sofisticadas, né, que a gente vai ver na aula que vem, e principalmente depois da P1. Tá? Depois da P1, a gente, de novo, como eu tenho, ainda deve ter pelo menos uma aula sobre relação de recorrência. Vou interromper aqui o compartilhamento, fico à disposição aí para dúvidas administrativas. E, como sempre, deixa eu abrir ali o YouTube. Não sei se, eu vi que não tem nenhuma pergunta. Pessoal do YouTube, se não tiver nenhuma dúvida, eu vou interrompendo já o streaming para vocês. Fico aqui só no Zoom, porque às vezes aparece alguma dúvida mais interna, mais burocrática, que o pessoal prefere não gravar. Todos os 10 segundinhos aí só para o delay funcionar. Bom, dado que não tem então nenhuma dúvida, eu vou encerrar nesse momento o streaming lá para o YouTube. Uma boa noite aí para o pessoal que está assistindo no YouTube. E até quarta-feira.